Essa loucura toda é a entrada da Foto Imagem Brasil 2011 em sua 19ª edição aqui no Expo Center Norte de São Paulo. A feira está apresentando ao mercado as últimas tendências e lançamentos para o segundo semestre no mercado da fotografia e imagem. A WTV, especializada em transmissões ao vivo na internet utilizando tecnologia de ponta, mostra seus modernos recursos eletrônicos. A Nikon, líder mundial de produtos de imagem, chega ao Brasil trazendo a linha DSLR e as compactas Copix. A Panasonic apresentou sua nova linha de televisores e câmeras digitais. A grande novidade do evento foi a presença de um dos mais renomados e respeitados cineastas e cinegrafistas de casamentos do mundo, Ray Roman. Ray, que acredita no futuro da fusão fotografia e cinema, palestrou e ministrou oficina para fotógrafos e cinegrafistas brasileiros. Vamos ver um pouquinho do trabalho do Ray Roman. This down because I knew my heart would be overfilled.